estava revisando as fotos do OneDrive, lembrança desse dia, quando notei algo estranho ao fundo. Não foi notado no momento em que a foto foi tirada. Um OVNI apareceu de repente no campo de batata doce e o trator quebrou de repente. Você já viu essa situação? Caraca, nave espacial vista no céu agora. Alguém sabe me dizer o que é isso? Não conseguimos maiores informações ou detalhes desse avistamento ocorrido na Calábria, Itália. Não sei o que cos'è. Ela brilha. Prima era ponto, poi diventato grande. Qua?
Ma che cacchio è? Mi guardo. Adesso è diventato, guarda, si muove. Uma luz que não deveria estar naquele local do céu noturno. No vídeo você pode ver que a luz apaga e acende novamente algumas vezes. Não sei o que pode ser.